Vote certo, vote 12. Falar que sabe o que a saúde de Campo Grande precisa é fácil. Fazer é com Dagoberto. As pessoas não podem ficar de uma UPA para outra por falta de estrutura, médico e muito menos remédio. Vamos apostar na prevenção. Vamos fortalecer a saúde da família com atendimento em casa, através de equipes multidisciplinares, fazendo visitas a cada 2 meses nas regiões mais carentes. Eu tenho experiência para fazer isso. Vote 12. Vote certo, vote 12.